steady. I feel ready, but my leg's heavy. I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning. I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this. I got promises. You ain't stopping this. Cross my shit. You'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this. I will not quit. Man, I'm on it. Honest. I'm gonna launch quick. Then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the prime and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking. They watching. Cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs. No stopping. It's time to live my life. It's time to live my life. Wish I could slow down time and just enjoy the climb. And I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I get it, bruh. So don't just let me get it. Yeah, let's go. I'm gonna get it, yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Said, I never give up. I got this, then I got it. I will not quit. Fala pessoal, belezinha? Tô aqui trazendo pra vocês mais um vídeo de Mobile Legends, dessa vez de Zayscan, na Terra do Amanhecer. Tô de caçar, emblema do Mago, azul escuro, foguito bolado, CDR, penetração, fechar item da jungle, pá primeira, jogar ela aqui. E eu vou botar pra fazer, claro, o meu relógio do destino. Lembrando, meu Zayscan que é explosão, não é DPS, tá? Eu não foco a primeira, eu foco a segunda e estourar. Estourar os inimigos. Beleza? Dito isso, bora fazer esse buffzinho aqui logo. Adiantar logo o nosso farm, tá bom? E pra quem não tá ligado, o Ornutão já foi top 14 do mundo. Eu tô até top 2 Supremo, mas faz um tempo que eu não jogo de Zest, né? Até joguei uma esses dias pra fazer uma gameplay pra vocês. Mas nada como eu jogava antes, né? Nada. Deixa eu dar um tapinha ali, vai. Tá, tapinha não foi suficiente pra ativar a fúria do Minion. Vai tentar roubar? Não conseguiu. Tá tomando dano. Nossa, mas ela tá nível 4! Aí acabou comigo. Vai dar bem jogado aqui pro cara que reconheceu, tamo junto. O time tá roubando lá em cima, né? Ok. Em relação a XP, pra gente sai melhor. Vamos ver se vamos matar a Kelly. Se matar a Kelly, vai compensar minha morte lá embaixo. Vai matar. Boa. Compensou minha morte, galera. Compensou e muito. Vamos ver se eles vão levar a torre? Não. A esmeralda já tá lá em cima. Nossa, beitaram bonito, hein? Beitaram bonito, mano. Que aula. Deixa eu falar disso aqui. Lançar aqui o spawn. Outra dica, né? Pra galera que gosta de Zayscan, é botar o spawn de forma que você acerte a duas skills. Desse jeitinho aqui, ó. Tá vendo? Beleza. Vê se vai querer forçar. Tranquilo. Vai meter um proxy no cara. A esmeralda provavelmente vai pegar o buff dela e eu vou tentar sacanear ela enquanto a galera vai fazendo tartaruga ali. Vamos ver o que vai dar aqui. Beleza. Bora roubar aqui, galera. Aproveitar que o time tá ganhando lá e o time dele tá sem atenção aqui pra dominar o mapa, mano. Muita gente me pergunta, né, como é que é pra ser um bom side lane, mano. Me dá dica de side, não sei o que, mano. Pô, você joga legal no side. Dominação, velho. Aprender a dominar o game, não tem segredo não. Eu boto o merdinha pra fazer enquanto eu só vou limpando aqui, não tem segredo não. Obrigado, volte sempre. Boa sorte na próxima. Ele não tem como farmar em cima de mim. Eu vou pegando todo o farm, cara. Vou ficando grande assim. Fica separado de mim pra
Pra ele não bater em nós dois, né, o merdinha. Então toma esse dano aí. Levar a torre dele. Tentei combar, não acertei, eu posso levar a torre. Tá vendo? E ele não tem muito o que fazer. O time jogou bem, rotacionou aqui e matou ele. Daqui a pouco tem tartaruga, o tempo tá ótimo. 10 segundos dá tempo de chegar lá e pressionar. Enquanto isso eu tô tentando bater na torre, sendo que não tem torre, né? Beleza. Agora eu vou fazer a botinha. E já já o meu relâmpago, galera. O buff deles também vai nascer, então eu vou fazer o meu e ir lá logo em seguida pra dominar aquele buff. Dominar, mano. Segredo da side é domínio, velho. Óbvio, tem que tomar cuidado, né? Agressivar, mas com cuidado. Tô com 10 segundos pro caçar. Dá pra começar aqui, ó. Deixa eu sacanear o buff aqui, ó. Lembrando que eu quero fazer o item da jungle. Peguei. O problema é que a galera lá em cima tá passando mal, né? Já toma já. Boa. Da Lorde. Pra galera que quer mais dica de Zesk, no outro vídeo de Zesk que tem no canal, tem mais dicas, tá, pessoal? Depois eu vou ver se eu faço um tutorial. No momento desse vídeo aqui, pelo menos, não tem. Vou fazer logo uma item da jungle. Boa, showzão aí matando geral. Vou tá bem aqui que vai dar pra bater na wave também. O Kufra defende a mid enquanto eu sou forço aqui embaixo, mas tem que tomar cuidado que deve ter mais de um. Beleza. Se eu tá, galera, eu posso ir direto pro merdão. Quer dizer, merdinha, né? É, merdão, porque ele vira merdão. Minha ult tá muito mal calibrada, porque eu não tenho jogado muito com ele. Vamos desviando aqui o que dá. Vou jogar uns cocô aqui pra ele. E vai fugindo com a ult da Angela aí, rapá. Tá, vou ter que lutar agora. Pega aí, pega o merdão aí. Faz carinho nele. Fica perto aqui pra ele não despawnar. Ai, aqui atrás, eu nem vi, mano. Eu tava olhando aqui pra cima. Piranhuda, velho, piranhuda. Já já o combo da explosão tá pronto, cara. Que é basicamente o meu power spike, meu pico de força. Outra coisa, mais do que recomendo o Zesk pra galera que quer subir. Ótimo pra atacar, ótimo pra defender. Galera que quer subir aí, mano. Pegar o jeitinho dele não tem segredo, não. Já que eu vou pegar o buff. Como é que tá o farm? 4, 9, 5, 1, 5, 2. Nosso farm tá melhor. Beleza, já já tem Lorde. Vai ter uma treta muito louca aqui embaixo. Tentei jogar pra... pro Martins, acabou que foi pra... pro Lorde. Foi tudo errado.
papo real. Eita, aquilo ali não é muito legal não, hein? Não tem como matar ela. Ela não tá com muita energia não, se ela vier aqui ela pode morrer. Só queria o meu combo. Tô com meu combo. Já dei um dano legal nele. Mandei pra casa. Nossa, toma o combo então. Vai, filhão, tanca. Tanca pra nós. Já sai da treta e indo pro loja, não tem segredo não. Ninguém viu. Ninguém viu. E é claro, agora esse item que eu gosto muito. A maioria eu recomendo fazer esse aqui se quiser fazer a build explosão. Eu gosto muito desse, então eu vou fazer, tá? É minha opção mesmo, porque eu sou o Ornotão. Ornotão louco da vida. Vou pegar esse buff aqui também. Daqui a pouco nasce o Red. A galera que tá com o Red pega depois. Opa, treta. O pessoal morreu e o Lorde tá no bot ainda, na metade do bot. Mas tá bom, vamos ver se a gente consegue alguma coisa aqui. Eu vou atacar o merdão com o Lorde lá, vamos ver se os caras vão tentar defender. Então vai tomando aí, rapá. Pra deixar de ser tatu. Beleza, levamos. Se pá, eu posso GG aqui, mano. Vou pegar uns cocô aqui. Morreu. Morreu pro fogo. Sumiu. Pra deixar de ser tatu, mano. Então toma esse insta-kill na boca. Bom, pessoal, então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Desde já agradeço a todo mundo que fez o trabalho de deixar o like, mano. E muito obrigado também à galera que compartilha, velho. Muito obrigado de coração ao pessoal que divulga o trampo, velho. De coração, tamo junto. Muito, muito obrigado. Beleza? Ah, fortalecimento máximo, mano. E, galera, não esqueçam, hein? Vídeo todos os dias às 11, né? E eu não sei como é que tá, não sei quando que eu vou lançar esse vídeo. Então pode ser que eu já tenha mandado mais vídeo. Então fica ligado na descrição. Na descrição diz a rotina certinha. Fechou? Nossa, peguei prata, mano. Só porque eu fiquei splitando o jogo todo e levando torre, velho. Não quero mais jogar, não jogo mais de Zesk. Não jogo mais de Zesk, é isso. Aí, top dano a inimigo, top dano a herói. E o jogo me dá prata. Véio. Falando nisso, deixa eu ver como é que tá o Supremo aqui. Eu fiquei curioso, velho. Como é que tá o Supremão aqui? Supremão de Zesk. Faz um tempo que eu não jogo. Ah, tô top 2 Supremo ainda, velho. Top 2 Supremo. Seu pai ainda busca esse top 1 aí só pra não perder o costume. É isso aí, meus amores. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Bom tudo pra vocês. Vamos pra próxima. É isso. Heróis! Kodobango, meu ar. Orno tira, erne, telemendole. Grande esposo no teco de... Que demais.